Olá, meu nome é Elton Magalhães da Cruz, sou professor e consultor de marketing digital e hoje eu vou te dar algumas dicas sobre marketing de conteúdo estratégico usando a lógica dos 80-20. A lógica dos 80-20, ela trabalha com a jornada do consumidor. E na jornada do consumidor, nós entendemos que existem pessoas que não conhecem o nosso produto, pessoas que estão conhecendo o nosso produto ou serviço e pessoas que estão prontas para comprar. Se você fizer apenas um conteúdo e já convidar o seu cliente para realizar uma compra, talvez ele não esteja convencido que a sua empresa é boa no assunto que você está atuando, né? Na área que você atua agora. Vejam esse exemplo, digamos que a gente faça 3 conteúdos para falar sobre o mesmo assunto. Exemplo, para quem não sabe o que é o nosso produto, nós podemos fazer um conteúdo básico falando sobre o que significa móveis planejados, se você vende móveis planejados. E no final do post, nós já fazemos uma chamada. Não perca, próxima semana vamos mostrar para quem ou quando é indicado comprar um móvel planejado. Fizemos o primeiro post e no final convidamos para a pessoa visualizar o segundo post. Na semana seguinte, na etapa da consideração, fazemos o segundo post falando quando é indicado comprar um móvel planejado. E no final deste post, chamamos para a terceira publicação. Próxima semana, se você gostou, confira 10 benefícios de comprar móveis planejados. E na terceira semana, fazemos mais um conteúdo falando sobre 10 benefícios de comprar um móvel planejado. E no final dessa publicação, nós convidamos o cliente para comprar o seu produto ou serviço. Na sua opinião, qual cenário é mais fácil convencer o cliente a comprar com você? Se você faz uma publicação convidando o usuário para comprar com você, ou se você realiza essa sequência com 1, 2, 3 conteúdos e no final do terceiro convida ele para comprar. Normalmente, quando você faz essa sequência com 3 conteúdos e convida para compra no terceiro post, a chance de vendas é maior. Por quê? Porque você construiu uma autoridade mostrando que é especialista no assunto e fica mais fácil de realizar esta venda. Este princípio, ele trabalha com a lógica do funil de vendas, aonde você vai apresentar conteúdos no topo do funil para quem não conhece o teu produto, um conteúdo básico, e um conteúdo mais técnico no final do funil de vendas para quem já conhece o teu produto ou serviço. Espero que tenha gostado dessas dicas. Um grande abraço e bora colocar em prática a dica.